fazer do limão uma limonada. Essa é uma expressão popular otimista para quem passa por momentos difíceis. E a nossa dica é, depois da limonada, ainda reaproveitar a casca do fruto, fazendo uma casquinha deliciosa e crocante. Cri-cri de limão é a nossa receita da semana. O limão, fruta tradicionalmente usada para fazer caipirinha, mousse, torta de limão, pode ser totalmente aproveitado. E hoje, aqui em São Sebastião do Caí, a gente vai aprender com a extensionista Angélica a fazer a casquinha de limão, o tradicional cri-cri, não é, Angélica? Isso mesmo. E quais as propriedades nutritivas dessa fruta para quem o consome? Bom, o limão já é conhecido tradicionalmente por ter propriedades medicinais, né? E bastante vitamina C, principalmente. Então, nessa época de inverno, ele é muito consumido já para aumentar, né, o sistema imunológico. E, Angélica, qual a importância de se fazer uma receita dessas? Bom, aqui a gente vai estar aproveitando a casca do limão, então a ideia é fazer um uso integral da fruta, né? Então a gente pode fazer, por exemplo, o spritz, pode fazer o suco de limão com a polpa, com o fruto, e com a casca a gente faz estas casquinhas. E essas casquinhas, quando elas podem ser consumidas? A gente pode consumir elas como tira-gosto, na hora de um chimarrãozinho, ou quando dá aquela vontade de comer uma bala. Então, tu pode estar consumindo um produto um pouco mais natural, que é a casca de limão e açúcar, nada mais que isso, em vez de estar consumindo um produto industrializado ou outra coisa. E aqui na região, essa ideia já está sendo industrializada, comercializada, como é que é? Sim, aqui pertinho, a cidade vizinha, Montenegro, já temos uma agroindústria familiar que está produzindo casquinhas de laranja. Então fica a ideia até para eles de começarem a fazer com casca de limão também, que fica muito saboroso. Então vamos conhecer agora como se faz as casquinhas de limão. Anote os ingredientes. 2 xícaras de cascas de limão cortadas. 2 xícaras de açúcar cristal. 4 colheres de sopa de sal para tirar a acidez do limão. Bom, agora então nós vamos fazer, né, o preparo das casquinhas de limão. Primeira coisa, uma fruta e faca para descascar. É o processo normal de descascar uma fruta cítrica. Então a gente vai descascar a fruta. Depois a gente vai fazer as casquinhas, as tirinhas. A largura da casquinha depende do gosto da pessoa. Quem gosta de algo mais fininho, mais sequinho, faz mais fino, né? Então, ou então mais grosso, mais largo, que ela fica mais suculenta. Aqui a gente vai fazer, encher a xícara com cascas. E depois dessa xícara cheia, eu vou colocar nesta tigela aqui de vidro. E para uma xícara, né, uma medida de uma xícara de cascas, eu coloco uma colher rasa de sal. E aí eu adiciono água morna até cobrir as cascas. E elas vão ir soltando o óleo, esse amargor que elas têm naturalmente. E é isso que nós temos que tirar bem, para que a casquinha depois fique bem saborosa quando estiver pronto. Aqui, nessa água morninha, ela fica em torno de 2 horas. Quando eu ver que a água está amarelando, eu troco e faço o mesmo processo. Coloco de novo mais ou menos uma colher rasa de sal e água morna até cobrir. Então, depois de ter feito 2 trocas de água com sal, eu coloco esse material, essas casquinhas, e só adiciono água. E vou fazendo essas trocas, né? Vou apertando, fazendo essas trocas de água até a casquinha ficar desse jeitinho aqui. E dá para experimentar ela também e sentir que ela não tenha mais o amargor tradicional da casca do limão. Então agora a gente vai retirar a água, porque ela está pronta para ir para a panela. Aqui agora, tem a panela, eu vou medir na proporção de 1 xícara de cascas para 1 xícara de açúcar.
então colocamos 2 xícaras de cascas e vamos adicionar 2 xícaras de açúcar. Agora, depois de ter colocado as cascas e o açúcar na panela, a gente vai ao fogo, sem adicionar água. É só as cascas e o açúcar, porque a própria casca e o açúcar vão soltar a água para fazer aqui o processo. Para quem faz cri-cri em casa, o processo é o mesmo, cri-cri de amendoim. É o mesmo processo. Ela vai criar aguinha, a gente vai ferver bastante até secar. É importante nesse início, se for necessário, baixar o fogo, porque tem que ser feito bem devagarinho, porque se fizer muito rápido vai queimar antes de formar a aguinha, né? Então eu dei uma baixadinha no fogo para que se seja bem lento esse processo. Depois que criar essa água, daí a gente pode aumentar o fogo um pouco, não tem problema. Aqui é o ponto. Secando, tem que ser bem rapidinho, como a panela é de inox, então a gente até desligou o fogo agora no finalzinho já, e tem que ficar mexendo assim para não queimar, e ela vai secar. Uma receita super fácil de fazer, mas tem alguns cuidados. Então agora está pronto o nosso cri-cri, na parte de cozinhamento ali, né, de cozinhar ele, e nós vamos pegar e vamos peneirar ele. A gente vai separar a casca do açúcar. Esse açúcar pode ser reaproveitado em bolos, fica muito delicioso. Ou para quem gosta de tomar mate também pode aproveitar, mate doce. Está pronta a casquinha. Durante a etapa que estava sendo feito, né, o cheiro é muito forte, é muito característico, é assim, ó, é delicioso todo esse tempo de preparo, né? E vamos provar agora, né, um pouquinho, né, da casquinha. E realmente o sabor é bem marcante. E realmente é um tira-gosto maravilhoso para aquela hora do chimarrão, antes das refeições, né? Dá uma beliscadinha, mas é bem viciante, né, Angélica? O problema não dá para exagerar, né? Porque é doce, mas assim, é uma delícia, tá super aprovado. E é um tira-gosto natural e cheio de propriedades nutritivas para nossa saúde. Se você não conseguiu anotar algum ingrediente ou perdeu algum detalhe da receita, pode rever as nossas reportagens através do endereço tv.emater.che.br e também através do youtube.com/ematerrs. Falando nisso, nós chegamos à marca de 150 mil inscritos no nosso canal do YouTube. Muito obrigada a todos e se você ainda não se inscreveu, vai lá no nosso canal e dê o seu like. A gente espera por você, viu?